E fala galera do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E estamos com essa nave aqui, galera, Virago 250, a motinha de um parceiro meu. Tinha até vídeo dela no canal também. E é o seguinte, galera, olha só um detalhe bem interessante que essa moto tá. Não sei se ela vai ligar assim com o tripé baixo, neutro. Apertar a embreagem. Puxa, hein? Será que tem que tirar o... Tem que tirar. Porque não quer ligar. Tá em neutro. Estranho. Não quer liberar a partida. Que lá ele. Vamos ver aqui o que é que pode estar acontecendo. Foi o interruptor do pedal. Tá, galera, olha só. Moto funcionando. Não sei se vocês estão percebendo alguma coisa diferente. Pois é, a motinha tá com som de moto de um cilindro. Apesar que essa aqui é motor em V, são dois cilindros, mas tá com barulho de moto de um cilindro só. Isso se dá, galera, porque qual é o problema? Se eu não me engano, esse motor aqui ele funciona com 60 graus de defasagem de um cilindro para o outro. Normalmente acontece o seguinte: quem faz o reparo no motor coloca o cilindro traseiro em PMS, que seria o cilindro 1. Tem a marcação aqui no magneto e tudo mais. Coloca o cilindro traseiro em PMS, coloca a corrente no sincronismo e gira o motor para frente. Porém, o próximo ponto que dá o sincronismo do dianteiro vem logo em seguida. Você gira 60 graus, o dianteiro já vai estar em PMS. Daí o cara vai e mete no ponto. Só que fazendo dessa forma, o motor meio que dá explosão no traseiro e dá no cilindro dianteiro, um atrás do outro. Então, como a defasagem de 60 graus apenas de um cilindro para outro, meio que a moto fica com som de moto monocilindro. O jeito correto é cilindro traseiro, coloca no sincronismo, coloca a corrente, monta, você gira o motor para frente, porém ele vai aparecer a marcação do cilindro daqui, só que você tem que dar mais uma volta para o cilindro traseiro voltar para PMS e girar mais 60 graus para o cilindro dianteiro em si chegar no PMS, que daria a defasagem aí de 420 graus, que seria os 360 de giro do motor, mais 60 graus da angulação aqui do V. Então, dando esse giro, aí sim o motor estaria no PMS verdadeiro no dianteiro e consequentemente a moto daí sim ficaria com motor, com ronco de motor em V, ou como o pessoal fala, no ronco de Harley, né?
É só uma expressão que a galera usa. Aqui, galera, é bem simples de resolver. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar tirar as duas velas, cilindro traseiro e cilindro dianteiro. Vou conferir o cilindro traseiro, ver o PMS, achar certinho, ou no momento que as válvulas estão completamente. Bom, galera, então aqui é o seguinte, ó. Tirei as velas, tanto cilindro traseiro quanto dianteiro, e de cara a gente já tá sabendo que tá errado. Olha só. Aqui, galera, cilindro traseiro, coloquei uma chavezinha de fenda aqui, ó, bem levinho, tá em PMS. Além de estar em PMS, nós temos aqui também vou pegar minha lanterninha aqui. Nós temos aqui também no magneto um sincronismo. A marcação, cadê? Não sei se dá pra ver, galera, tá meio escuro aqui, mas ali, ó, marcaçãozinha de um traço. Dá pra ver que tá na carcaça também tem uma chavezinha ali, uma setinha, indicando que o cilindro traseiro está em PMS, momento de explosão. Só que aqui é o seguinte, galera. Se eu girar o motor aqui no sentido horário, sentido de rotação, e formos rodando aqui, rodando, nós chegamos no PMS do cilindro traseiro. Não sei se dá pra ver ali, ó, certo? Ou do cilindro dianteiro, perdoe aí. E como eu falei, cilindro dianteiro está aqui, ó, no sincronismo certo, tá em PMS também, porém na angulação errada. Como eu expliquei, galera, o cilindro traseiro ele tem que explodir, o motor tem que dar 360 graus, uma volta completa, passar pelo PMS do cilindro traseiro novamente, e o cilindro dianteiro estaria chegando em PMS para explosão. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Como aqui já está no sincronismo aqui do comando, eu vou pegar aqui o seguinte, galera, vou folgar o tensionador aqui da corrente, certo? Vou tirar aqui também a engrenagem do comando para ela sair, deixar afastada, e vou fazer o giro de 360 graus mais 60 para o cilindro 1 estar em PMS novamente, porém na fasagem certa dessa vez, e montar de novo aqui o comando. Então vamos desenrolar esse trampo aqui, galera, já a gente volta. E aqui no final das contas, o que foi que eu fiz? Como eu expliquei, cilindro traseiro PMS, as duas válvulas fechadas no momento de explosão. Soltei aqui o parafuso da engrenagem do comando do cilindro dianteiro, tirei aqui o tensionador da corrente, girei o motor uma volta, voltou o cilindro traseiro em PMS, girei mais 60 graus para segunda marcação, que no caso é essa aqui, ó, que é do cilindro PMS cilindro dianteiro. Isso dá para ver ali dentro, mas enfim, o que aconteceu? A engrenagem aqui do comando, esse tracinho aqui, ele ficou para baixo. Então eu tive que desencaixar a engrenagem aqui do comando, girar ela para voltar para cima, já que o comando estava na posição correta. Então aqui agora eu vou apertar aqui e montar tudo, colocar o tensionador, galera. O tensionador que é o seguinte, ó, quando for desmontar ele, primeiro se tira esse parafuso aqui, ó, que é um 10 mm aqui da ponta. Ele vai tirar a mola, você tira ele, e para instalar você pega aqui, levanta a travinha, empurra aí para dentro, daí só colocar no lugar, colocar os parafusos aqui de fixação, depois o parafuso com a mola, aí vai tensionar a corrente e já vai ficar no ponto certo. E é claro, tem que apertar isso aqui também. Aqui é um aperto pouco, 5 kg de aperto já dá suficiente. 5 kg 50 N já é mais que suficiente. Então, cilindro 1 em PMS do jeito certo agora. E só para mostrar aqui atrás para vocês, o cilindro
traseiro ele tá com a setinha para baixo. Anteriormente essa setinha estava para cá para cima, enquanto o dianteiro tá para cima certinho, o traseiro estava para cá, que é os 60 graus de defasagem aqui de um para o outro, que na verdade teria que ter os 360 graus de giro. Então por isso que agora o traseiro tem que ficar assim inclinadinho e o dianteiro do lá tem que ficar virado para cima. Então o que vai acontecer? O motor aqui vai explodir, cilindro dianteiro vai dar uma volta, o cilindro traseiro vai explodir, o cilindro dianteiro vai continuar girando, vai escapar os gases, aí vai explodir o traseiro, aí dá uma volta dianteira, enfim. O funcionamento basicamente é esse. Aqui agora a moto vai ter realmente um barulho de motor V2. Então galera, vamos montar tudo de novo aqui e vamos comparar o barulho de antes e o de agora. E então, tensionador montado, vamos montar a mola. E olha, ele já deu os estralozinhos, indicando aí que ele já tensionou a corrente e a corrente já ficou em seu lugar. Então apertou tudo aqui bonitinho e tchau, obrigado, aqui já tá tensionado. Lembra galera que eu tava girando um pouquinho pra frente e pra trás? Agora tá tensionado, vou só torquear aqui e daí montar tudo de novo, montar as capas, as velas, os cabos, fechar aqui também e ligar a motoquinha aqui, vamos ver o que vai dar. E agora tá na hora da verdade. Vamos lá? Será que vamos dar o ronco? Tô sentindo uma diferença. Agora deu outra vida na motinha. Será que se a gente baixar a rotação, será que ela fica? Em vez. Vamos ver. E aí? Opa. Vamos deixar a lenta de Harley, ó. Morrendo. Não, aqui é uma exclamação, né? Outra pegada, velho. Agora ficou legal, ó. É isso aí, galera. A diferença que faz no sincronismo errado da moto. Tanto virar o 250, 535, Shadow 600, Shadow 750. Acontece de acontecer isso também, ó. Então um simples detalhe faz toda a diferença. Então é isso aí, pessoal. Vamos ficar por aqui. Valeu e até a próxima.